Câmara abre hoje a Comissão Especial da Reforma da Previdência. A segunda etapa da tramitação da proposta vai começar de verdade assim que os partidos indicarem os 98 membros para o colegiado e forem definidos o presidente e o relator. Professor Marco Antônio Villa, bom dia. Pode ser que a relatoria ou até mesmo a presidência da Previdência fique com o Centrão. Bom dia a todos. É o mais provável que isso ocorra, ou seja, o PSL mostrou sua incapacidade na CCJ, né? Basta ver, o relator teve muitas dificuldades, o presidente nem se diz, né? Nós falamos aqui e dissemos, antecipamos que ia acontecer isso, aconteceu, né? Só não sei o que vai dar na Mega Sena, inclusive está acumulada, mas era óbvio, qualquer pessoa que tem um mínimo de noção de política sabe que a CCJ seria aquela tragédia e seria aprovado, como foi, por larga margem, o relatório. A questão é o encaminhamento político, agora que a coisa conta, agora que a batalha começa, que é na comissão especial, que tem 49 titulares, 49 suplentes, e tudo indica, pelo andar da carruagem, que a presidência e a relatoria, nenhum dessas duas funções será atribuídos a algum membro do PSL que não tem quadro suficiente para tal. Infelizmente, essa é a triste realidade.